amigos Virgem, ora bem, Virgem, para vocês, Vênus calha na área que tem a ver com os valores, e sim, estamos a falar de dinheiro, mas não só, também estamos a falar dos valores que vocês conseguem materializar, uma casa, um carro, uma conta bancária, etc, etc. E por isso, lembro-vos que enquanto ele esteve retrógrado, ele fez-vos, pode-vos ter dado aqui algumas situações um bocadinho mais complicadas em termos financeiros, para vocês perceberem que têm que ser mais independentes. Porque vocês têm muita tendência em querer partilhar com o outro, não é? Ah, eu vou e dou, eu pago a meias, e aquela coisa do compramos dividido e tal, e isto nem sempre vos favorece, ok? Então, se tiveram alguma questão que esteve aqui um bocadinho mais a puxar pelas vossas finanças, lembrem-se que é para trabalhar a independência, ter o vosso pé de meia, pensarem mais por vocês, terem mais a vossa própria autonomia financeira para vocês conseguirem chegar mais longe em termos futuros, ok? Quando nós falamos de Marte, ora, Marte passa na área que tem a ver com os relacionamentos, eu lembro-vos que vocês são pessoas muito certas, muito rigorosas, muito certinhas, muito organizadas, mas nos relacionamentos vocês perdem-se completamente. Ou se não são vocês que se perdem, vocês atraem alguém que está perdido também, ok? Então, cuidado, que este Marte ao entrar aqui vai, obviamente, que vai apimentar os vossos relacionamentos, vai ficar tudo muito mais cor-de-rosa, muito mais bonito, muito mais... O tapete encantado do Aladino, não é? Só que, se vocês não se puserem a pau, quando o Marte sair daqui em dezembro, ou início de janeiro, vocês vão olhar para trás e pensar que era tudo uma ilusão, ok? Portanto, pés assentes na terra, vejam a pessoa tal e qual como ela é. Se tiverem alguma desilusão, lembrem-se que é a visita da realidade. O outro está-vos a ensinar o que é que vocês têm que trabalhar na vossa vida. E lembrem-se que se vocês atraem pessoas que são muito aluadas, muito... criativas e etc, é porque vocês próprios também têm que trabalhar essa questão. A questão da criatividade, a questão do deixar fluir, a questão de ser mais leves e flexíveis, ok? Não se esqueçam disto, porque é importante. Quando falamos em relação a Mercúrio, ora, Mercúrio passa na vossa área das emoções e que vem corroborar um bocadinho com aquilo que eu estava a dizer anteriormente, porque em termos emocionais vocês têm muita sabedoria, mas às vezes também complicam um bocado, ok? Então era importante vocês entenderem que o Mercúrio retrógrado pode-vos dar dificuldade em comunicar, principalmente com a família, ok? Ou as pessoas que mexem com as vossas emoções, exatamente para vocês reverem a maneira como vocês estão a lidar com as vossas emoções e com as pessoas que vos causam emoções. Lembrem-se que nem sempre as pessoas têm a mesma perspectiva que vocês têm. Vocês normalmente são um bocado mais à frente do que os outros, ok? Nem sempre as pessoas vão ter capacidade para entender o que vocês querem dizer, o que vocês querem exprimir. Então, deixem para lá, ok? Deem-lhes tempo, eles vão de lá chegar. Não estejam a desperdiçar as vossas emoções, a vossa ansiedade em coisas que não vos fazem sentir bem, ok? Então, simplifiquem, tenham calma, paciência, deixem fluir, não façam dramas, não criem confusões em termos emocionais. E vocês vão ver como este Mercúrio passa suavemente, ok? No início de dezembro ele já vira direto outra vez e vocês já se vão entender novamente com as questões emocionais e as pessoas que vos causaram as questões emocionais, ok?